pessoal, tudo bom com vocês? Hoje é domingo à noite, a gente vai sair. Não sei se a gente vai tomar um chopp ou se a gente vai lá no Rogério Lanche, mas eu vou mostrar tudo pra vocês. O Lucas tá tomando banho agora, vou arrumar a Ju, terminar de arrumar ela. Então vai se inscrevendo aqui no canal, já deixa seu joinha e vem comigo! I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Achilles and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls a suit before he lived. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you... Chegamos aqui no Rogério Lanches e vamos pedir uma porção. Acho que porção de batata, um queijo de bacon. Olha o jogo. Qual que você vai querer? Hã? Ela tá escolhendo, pessoal. Fala, pessoal, que você tá escolhendo lanche. Jura? Dá oi pro seu irmão. O que você vai escolher? Deixa eu parar aqui. Posso ver? Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês como é que é aqui o cardápio, ó. Você quer ver? Peraí. Ó, aqui é a frente, aqui em Santa Mariana mesmo, bem no meio da praça. Telefone pra entrar em contato. O que você quer? Ó, entrega R$2. Espera aqui, ó. Você quer ver, Ó. Tá na bolsa. Tem tudo aqui, gente. O meu preferido é o K-Bacon, K-Burger, né? R$14. Ai, gente, desculpa, minha unha. Tem que fazer um aqui, ó. Churrasquinho também, com queijo. É o mais pedido aqui. É muito bom. E tem a porção que a gente vai pedir agora, ó. Preço muito bom. Fanta, Coca. Obrigada. Aí tem aqui atrás, ó. Legal. Tá, obrigada. Ai, gente, eu super recomendo aqui o Rogério Lanche, viu?
Vem sempre aqui. Oi, pessoal! Olha, papai. Olha, tudo bem? Fala, tudo bem? Fala oi, pessoal. Fala lá, oi, pessoal. Dá tchauzinho pro pessoal. A joinha. A joinha, pessoal. Então, Não tem. deixou não. Deixou? Não. A joinha pro pessoal, Ju. Dá pra pegar? Deixa seu copo na Gente, acabou de chegar, ó, porção com batata, queijo e bacon. Bacon à vontade. Faltou o molho verde. Ah, tá aqui. Sei que tinham esquecido do nosso molho verde. Vamos comer. Que delícia! Vamos lá. de molho. O paninho pra você limpar depois. Limpa a mãozinha. Isso. Aprovado, amor? Bom. Uhum. Opa, calma. Opa, calma aí, gente. Vai subir. Uhum. Vai ficar? Segura seu filho ali. Cheese. Você terminou de papar? Coloca em cima não, filho. Tira aí, deixa na cadeira. Coloca no pé pra gente passear. Pra ver os neném. Eles fazem um lanche na hora, lá, dá pra ver. Faz joinha, amor. Ju, faz joinha, Ju. Cadê a joinha da Ju? Faz joinha. Dá tchau, pessoal. Fala tchau, pessoal. Chulé. Vixe. Sua amiga lá não tem ninguém. Que amiga? O que foi? Ju pegou pirulito? Olha lá pra você ver. Uhum. Sabe que não pode ficar ficando isso aqui, né? Pagar o dentinho no azul. Ó. Não saquinho não, tá? Saquinho pra guardar depois se não for chupar.
bundão. Ajuda você a tentar? Eu passo amarelo. Aí, pega um pouquinho que bateu na cabeça. Como é que tu para? Aniversário que passa? Tudo que passa. Aniversário já vem lá? É. Ah, é pequena. Aí o grandão. Já tinha que não. Tem que correr, senão você vai bater a cabeça de novo. Não vai, fica laranjado. Não pula. Ô, Tufa, aí eu que pegou pequeno. Eu queria um grandão. Ah, tá. Aí eu saí de Você vai pular, Juju? Sim. Não vai pular, não. Tá linda. Daqui a pouco ela vai brincar ali, gente, no pula-pula. Falou, cara? Pula, filho, pula. Vai pulando até lá na frente, depois você volta. Vai lá na frente. Isso, vai. Pula. Isso. Uhul. Vem. Pula. Tá pulando, pessoal. Olha. Opa. Tem música de guitarra? Quase caiu. Pode pra tirar, pula. Pede pra tirar. Papai não pode levar a pula. Fala, pedir pra tirar. Vai agora, vai. Vai tirando tênis, vai tirando tênis. Ponhado no fim. Não? Vem sair do lado de lá, não esprova não. Beleza? Valeu, obrigado, hein? Olha, você vai também? Caiu, fala tchau, pessoal. Gente, ela foi no pula-pula e ela caiu de novo. Né, amor? Deixa aí embora pra casa, tá tarde. Dá tchau, pessoal. Dá tchau, pessoal. Fazendo birra. Mensagem, mas acho que vai chegar daqui a pouco. Tô sem internet agora. Dá uma voltinha na avenida? Tá, segura pra guardar o brilho depois pra nós. Nunca chupa, né? Uhum. Só sente o gosto. É. Filha da puta. Tá gostoso, Ju? Vamos pra casa agora. E se você gostou desse vídeo, se inscreve aqui no canal, deixa seu like. Amor! Empurra o fusquinha, filha! Tchau!
Força. Se você gostou desse vídeo, se inscreve aqui no canal e deixa o like. E até o próximo vídeo. Tchau!